socorro. Aonde está a missão na última hora que Deus entregou em sua mão? As almas perecem indo pro abismo da perdição. Tens que ganhar.
existe um homem de branco dando vitória neste lugar. Para você receber, você tem que crer e acreditar. O segredo da vitória é lutar com Deus, com ele insistir. Dizer eu quero a bênção, senão não sai hoje daqui. Quem quer vitória? Quem quer vitória? Quem quer vitória? Levante a sua mão. Quem quer vitória? Quem quer vitória? Quem quer vitória? Creia agora de coração. Solta por
yo irei caminhar entre as multidões, com voz jubilosa em grande coro, a Deus entoemos os canções. Cidade dourada, são doze as portas que ela transporta o espírito dos céus. Cidade dourada, és nossa morada, é santa cidade de Deus, é santa cidade de Deus. Além não há noite, sim, tudo é dia, lá não haverá maldições. Cidade dourada, são doze as portas que ela transporta o espírito dos céus. Cidade dourada, és nossa morada, é santa cidade de Deus, é santa cidade de Deus. Santa cidade de entregará a
vida espera, passará os céus e a terra, mas estas promessas de oração. Porção dobrada
nesse lugar. Pois são dobradas do Espírito, Senhor, manda aqui nesse lugar. Pois são dobradas do Espírito, Senhor, manda aqui nesse lugar. Manda também um renovo sobre a vida deste povo que vieram te adorar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Manda também um renovo sobre a vida deste povo que vieram te adorar. Porção dobrada do Espírito, irmão, vamos agora pedir. Porção dobrada do Espírito, irmão, já sinto no céu cair. Porção dobrada do Espírito, irmão, precisamos receber. Porção dobrada do Espírito, enche o crente de poder. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Manda também um renovo sobre a vida deste povo que vieram te adorar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Porção dobrada do Espírito, Senhor, manda aqui neste lugar. Manda também um renovo sobre a vida deste povo que vieram te adorar. Manda também um renovo sobre a vida deste povo que vieram te adorar. Que vieram te adorar. Pai, perdoa, porque não
Jesus bradou, e nas mãos do Pai seu Espírito entregou. E dizendo isso, ele expirou, e uma grande obra na cruz consumou. E dizendo isso, ele expirou, e uma grande obra na cruz consumou. Sabe o que fazer, Pai, perdoa, porque não sabe o que Senhor, que fez os céus e a
maior.